Amores, a paz do Senhor a todos. Hoje estou aqui para mais um vídeo no canal e, como já viram aí no título do vídeo, vamos ter mais um vídeo de comprinhas, comprinhas para o lar e comprinhas de mesa posta, que você sabe que eu amo esse universo e não poderia deixar de compartilhar, mostrar as pecinhas para vocês. O que tiver link eu vou deixar fixo no primeiro comentário, caso você tenha interesse, porque alguns produtos que eu comprei já esgotou. E, enfim, vou falando aqui durante o vídeo com vocês, explicando tudo direitinho, tá certo? Os valores eu vou deixar na tela e os links fixos no primeiro comentário. E é isso, amor. Eu só peço a vocês com muito carinho que não esqueçam aí de deixar aquele like. É super importante, ajuda muito aqui na divulgação do canal. Já se inscreve se é novo por aqui, gosta desse tipo de conteúdo, tem muita coisa bacana. Faz um tour aqui para conhecer o restante dos vídeos, conhecer melhor o canal. E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Sininho ativado, o YouTube vai te avisar todas as vezes que eu postar novos vídeos. E é isso. Cheirão para todos vocês que já me acompanham. Gratidão pelo carinho, que Deus continue abençoando a vida de vocês, tá certo? Vou tentar ser o mais breve possível, porque vídeo de comprinha é sempre existente. Então é isso. Vamos de vídeo. A pessoa tá um pouquinho, a voz um pouquinho rouca ainda, porque eu acabei de acordar, tomei um banho e já vim aqui gravar para vocês. Vamos lá. Como vocês viram aí no takezinho, né, que eu coloquei no início do vídeo, as comprinhas que chegaram para poder ver se estava tudo certinho com a compra e também já para fazer aquela avaliação, ganhar aqueles pontinhos básicos. Então, eu vou começar com o primeiro item, com a primeira compra da Shopee, que foi esses pendentes aqui. Gente, esses pendentes, eles são os maiores, tá certo? Eu vou deixar a medida dele certinho aqui para vocês na tela, mas se eu não me engano, ele é 30 por 28, mas eu corrijo aqui na tela se estiver errado. E é esse aqui, gente. Ele tem aquela pegada mais industrial, mas que super vai combinar aqui com as minhas cadeiras, enfim, vai combinar. Se fosse para escolher, eu escolheria um melhor, mais chique, mas o que as condições permitem é esse. No momento, eu achei ele muito bonito, um acabamento muito bom, tá, gente? Ó, não veio com defeito nenhum. Primeira compra nessa loja, chegou rápido. Se eu paguei frete, eu deixo aqui na tela, eu não lembro agora. Vou deixar a foto também. No final do vídeo vai estar todas as fotos dos produtos que eu comprei, tá? As fotos que tá lá no site. E assim, tem essa partezinha aqui, ó, já vem com esses detalhes para poder colocar no teto, né, na laje, para ficar assim. E essa parte aqui, ela é em plástico, tá? É em plástico. E eu comprei na Shopee, gente, R$ 45. Então, assim, eu não achei caro nessas casas, esses remanescentes, casas de construção, é muito caro. E aí eu achei que foi um preço bem ok. Comprei dois para colocar, um aqui na minha sala de jantar e um na sala que fica integrado, para ficar os dois iguais, tá, gente? Então, foi isso aqui. E como eu falei, foram dois. Esses são considerados os gigantes, que são os grandes. Olha só, bem grande, tá vendo? Então, da Shopee foi isso aqui, tá, gente? Fazia um tempo que eu queria, tava lá no carrinho há um tempão. E aí, né, tudo é no tempo, né? Tudo é no tempo. Tô só esperando o maridão aí terminar, pintar a laje, tudinho, para poder colocar eles no lugar. Quando colocar, eu vou mostrar para vocês. E no próximo textinho, vocês viram a comprinha que eu fiz na Shein. É umas garrafas, vocês sabem, eu venho Tupperware, mas aí acaba que Raíssa queria muito essas garrafas e tava um preço muito bom. E eu comprei um kit com três, gente, por R$ 30. Aqui na minha cidade, cada um, só essa aqui, é de 25 a R$ 30. E valeu muito a pena. As daqui do centro não vem com os adesivos, ó. E com esses adesivos também, mas ele tem um alto relevo, ó. Tudo isso é adesivo que vem. Esses são os 3D, né, que ela tá falando aqui do meu lado. E aqui a alcinha da garrafa, você pode colocar aqui o celular, apoiar aqui, ó, o celular, tá, gente, ó, para transportar, enfim. Então, foram um kit com três, como eu falei. As daqui também não vem a cordinha. Essas daqui não vem a cordinha aqui no centro da cidade. E aqui ela já colocou todos os adesivos porque já está em uso, tá, gente? Olha que linda. Vem na cor disponível, eu paguei R$ 30, gente. R$ 30 nessas três garrafas, ainda com frete grátis. É a primeira compra vendedor nacional. E aí eu peguei um cupom que estava tendo lá, porque geralmente tem um valor determinado para ser frete grátis. E consegui pegar, ó, com frete grátis por R$ 30. Chegou no meu endereço, tudo certinho. Então, foi esse kitzinho aqui pra Raíssa, da Shein. Deixa eu colocando pra cá. Ainda da Shein, esse aqui que eu não abri ainda. É uma coisa que eu tava precisando demais. Deixei pra abrir junto com vocês. Deixa eu ver aqui pra não pegar no produto.
Tava precisando muito, gente. Que é um cestinho pra minha fritadeira. O meu já rasgou e também tá bem encardido, porque eu faço muita fritura. E aí, como eu gostei muito do outro, porque aguentou muito tempo, pelo que eu uso, tá, gente, ó. E agora eu comprei esse nessa cor preta, foi R$25, tá, gente? Porque ele é um silicone melhor. Tem outros mais baratinhos, mas é aquele silicone, sabe? Qualquer coisinha ele se rasga. Desculpa o barulho, tá, gente? Mas eu deixei essa comprinha aqui pra mostrar junto com vocês. Vou tirar logo assim. Pronto. Ó. Ele é um silicone melhor, tá, gente? Ele tem esses frisos aqui que é pra o alimento não ficar ali direto com a gordura. Tem as alças pra pegar aqui, ó. E eu achei um tamanho também muito bom. A minha fritadeira é aquela de 5,5 litros da Mungel. Ela tem esse formato quadrado, porque a minha também tem esse formato quadrado. E eu gostei muito, tá, gente? Gostei demais. Lembrando que os links fixam no primeiro comentário o valor na tela. Então, da Shein foi isso, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês uma comprinha. Na verdade, não é comprinha, né? É minha mãe de coração que fez esse trilho de mesa aqui lindo de crochê. Ele fica assim, tá, gente, ó. É porque aqui no vídeo não vai dar pra vocês verem, mas aqui tem o cru, aí vem esse no marronzinho mais escuro e o outro assim na ponta. É, em breve vocês vão ver aqui nas minhas mesas, forrada, enfim, depois vocês vão ver. E ficou muito lindo, gostei demais, olha só. Então, são esses quadradinhos aqui. Esse aqui foi minha mãe de coração que fez, certo, gente? Agora eu vou mostrar pra vocês uma comprinha que foi aqui. É da minha vizinha mesmo, ela vende cortinas, colchas, toalhas, e eu nem ia comprar, né? Na verdade, ela veio aqui em casa e já veio com essa cortina, me mostrou e eu acabei ficando com ela. Ela é uma cortina voal, ela é transparente e ela é de 4 metros por 2,80, tá? Essa cortina foi 180, se eu não me engano, foi 160, tá, gente? Eu deixo o valor certinho porque eu olho ali nas minhas anotações. Vou tirar aqui do plástico pra mostrar melhor pra vocês. Ela é linda, gente. Não sei se vai dar pra vocês verem. Ela é um tonzinho de verde, é bem clarinho, com os ilhóis também num verde mais musgo. E ela tem um leve brilho. Não sei se dá pra vocês verem. Ela tem um leve brilho. Não vai dar a pele toda. Eu vou ver se eu pego um pedacinho aqui pra mostrar pra vocês. Mas são cortinas de ótima qualidade. A gente vê por aí cortinas mais em conta assim, mas às vezes não tem muita qualidade, né, gente? E os materiais delas é um pouquinho mais elevado, sim, mas também tem uma qualidade de um acabamento maravilhoso. E olha só, gente, ó, ela tem um leve brilho e tem essa transparência, um acabamento muito bom. Olha só isso. Esse tonzinho de verde lindo, né, gente? Maravilhoso. Eu amei essa compra. Tava precisando de uma. Eu não gosto de ter nada um só, que é aquele ditado, quem tem um não tem nenhum. Gosto de ter dois, tirou pra lavar, já coloca outra, porque a parede fica feia, minha parede não tá tão bonita, mas a gente pretende, né, futuramente, tá colocando cerâmica, trocar a porta. Enquanto isso, a gente vai se virando como pode. E é isso. Gente, eu vou só pausar pra pegar mais uns produtinhos aqui pra perto de mim. Pronto, amores, minha ajudante já tá tirando aqui algumas coisas que eu já mostrei pra facilitar aqui o vídeo, certo? Agora eu vou mostrar umas comprinhas da Tupperware que eu mostrei pra vocês no Abrindo Caixa, mas como eu falei, ia mostrar novamente, porque tem pessoas que vêm mais pelos vídeos de Abrindo Caixa, tem uns que vêm mais pelos vídeos de mesa posta, outros, enfim. Então tem vários gostos, graças a Deus, aqui é um canal bem variado. Então quem não assistiu o Abrindo Caixa, agora confere aqui os produtos da Tupperware. E eu vou começar com essa saboneteira aqui, maravilhosa. Ela tem esses frisos vazados. E o bacana é que aqui tem um dispensezinho da água. A água que for caindo fica aqui, só é despejar. E aí não fica aquele sabão derretido, né, gente? E aqui ele tem esse detalhezinho. Os valores, gente, eu deixo na tela os valores que tá ainda no catálogo, tá certo? Porque ainda tá vigente. Então eu deixo aí o valor na tela pra vocês, porque agora eu não lembro, mas se eu me engano, assim, foi R$19,90. Certo? Preço normal, tá? R$19,90. E aí também, gente, aproveitei, peguei esse jeitozinho maravilhoso, que é linha de freezer. Aqui tem carne moída, mas você coloca o que quer. É linha de freezer, mas pode ir à geladeira normal também, tá, gente? É um laranja bem escuro, muito bonito. Então, ela é 400ml de capacidade. Então, ela é maleável justamente porque vai ao freezer, mas não vai ao micro-ondas, tá, gente? Então, um tamanho muito bom.
Olha só que linda aqui com o nome Tapaué. Desculpa alguns barulhos, tá, gente? Tem barulho ali na rua, estão trabalhando. Então, pode ser que saia algum ruído aí. Mas foi esse aqui, esse jeitozinho. E esse kit maravilhoso, gente. Olha só que lindo. Eu mostrei todas as peças no abrindo caixa. E o bom é que ele é empilhável, então ocupa menos espaço. Aqui tem 5 peças, uma dentro da outra, tá, gente? E eu comprei aqui nesse translúcido com verde, porque vocês sabem que eu gosto. Então, eu tô trocando meu enxoval, trocando não, mudando meu enxoval, renovando. Porque quando Deus abençoar e eu conquistar minha geladeira, já vou ter peças novas para colocar também. Então, essa é a maior de 5 litros. E as demais estão aqui, ó, gente. Ó, tá vendo? Essa é de 5. Essa aqui é de 2,5. Essa é de 2,5. Já foi 2. Aí, 3 com essa daqui de 1,2 litros. Essa é de 1,2. E ainda tem a piquitutinha aqui de 160 ml de capacidade. No fundo das embalagens, no fundo das vasilhas, tá, gente? Das tapaué, tem aí a quantidade que cabe em cada potinho desse, tá? Ó, esse aqui mesmo é 160 ml. Essa aqui é 1,2. Não sei se vai dar pra vocês verem. E aí, por aí vai. Então, todas elas têm a sua litragem embaixo, que ajuda, facilita bastante. São peças organizadoras, tá, gente? Dá pra usar no quarto, no banheiro, no guarda-roupa, aonde você quiser. Eu pretendo usar na minha geladeira. Essa é de 5 litros, então dá pra você guardar as coisas e visualizar, né? Então, assim, várias, porque às vezes a gente tem aquela necessidade de uma menor, às vezes uma maior, e por aí vai, né, gente? Agora sim, eu vou mostrar pra vocês umas compras que eu fiz no centro da minha cidade. Cada idazinha eu acabo comprando uma coisa, vocês verem assim eu mostrando tudo isso, mas são coisas que eu vou juntando, tá, gente? Então, não faz sentido cada compra que eu fizer vir aqui mostrar pra vocês individual, certo? Então, eu vou começar com um produtinho que eu comprei nessas lojas Xing Ling, que são lojas de chinês. Eu comprei mais 2 argolazinhas dessa que vende como xuxa de cabelo. Mas eu não uso isso no cabelo, porque prende horrores, né, o cabelo. Então, eu comprei pra fazer porta-guardanapo. Eu já tenho 2 desses. Desde que eu comecei com mesa posta, eu comprei 2 pra mesinha dos namorados, na cor pérola. E aí, quando eu fui na lojinha, vi que tinha, comprei mais 2 pra fechar com 4 lugares. Vocês sabem que sempre eu compro pra 4 lugares. Porque aqui somos em 3, mas minha mesa é de 4 lugares. Então, eu comprei mais 2, já foi R$3 cada um. E também comprei isso aqui, gente, que tem muito na Shein, mas encontrei lá um preço bem bacana. Todo o setor de casa tá com 20% de desconto. E ela tava por 15 e teve 20% de desconto, certo? Tava por R$15, teve 20% de desconto. Essas colherzinhas para colocar, colherzinha de chá, né, de café, enfim, para colocar nas mesas postas e também no cantinho do café. Olha que linda, gente. É dos mesmos materiais daqueles talheres da Shein que eu tenho aqui em casa, os dourados. São bem resistentes, tá, gente? Um material bem pesadinho, assim, com essa nota musical aqui, ó. Achei muito bonitinha. E aí, acabei trazendo, não esperei comprar na Shein, porque teve desconto de 15%. E olha só que linda, vem 4 unidades. Muito bonitinha, né, gente? Linda, vocês vão ver muito aqui nas mesas postas. E dessa loja do chinês foi isso, tá, gente? Foi isso aqui. Agora eu vou pra loja Cabo Mix, que fica no centro da cidade, bem pertinho dessa também. Caiu uma coisinha aqui. Essa concha de silicone da Lior, que fazia tempo que eu queria, tô precisando de concha, na verdade. Eu dei os meus utensílios vermelhos pra minha irmã, aqueles que eu ganhei do programa Fidelidade da Demilos. Dei todos pra ela, porque essa parte era de plástico, eu não gosto muito. E aí, tava precisando de outra concha pra estar revezando com a que eu tenho, que já tá velhinha. Comprei essa de silicone aqui por R$15,50 da Lior. Um silicone bom, na ponta é mais molinha, mas aqui é bem resistente aqui também, tá, gente? Um silicone de ótima qualidade, gostei. Deixa eu só cortar aqui pra mostrar pra vocês, direitinho. Então, agora já tenho mais uma conchinha aqui para o meu uso diário. Gostei muito, tá, gente? Gostei bastante. Toda vez que eu ia, só tinha vermelho, rosa, verde. Mas, enfim, eu queria preta para combinar com os outros utensílios que tinha lá. E outra compra, gente, que foi os pratos que eu queria. Quem sabe, quem me acompanha sabe que eu tenho raso, eu tenho fundo.
tem os pires, mas eu fui montando aos poucos para fazer tipo um aparelho de jantar. E agora eu consegui comprar os de sobremesa. Gente, olha que lindo! É um muffin, é aquele prato da Oxford. Na verdade, eu tava esperando baixar o preço, mas não baixava de jeito nenhum. E quando fui na loja, vi que tinha reduzido o valor, acabei comprando, porque nas outras lojas perto eu não vi nenhum desse daqui. Vi no verde, tinha no amarelo que já comprei, vocês já viram aqui no canal. Mas esse daqui não tinha. Então, para não correr o risco de ficar sem completar o meu aparelho de jantar, acabei comprando. E foi R$ 15,50 também, cada um, ó, da Oxford. E aí eu comprei logo os quatro. Deixa eu tirar aqui do embrulho para poder não perder tempo. Pronto, amores. E aí eu comprei logo os quatro. Olha só, agora sim eu tenho meu aparelhozinho de jantar nesse marfim aqui da Oxford. Completinho. Só falta as canecas, mas as canecas eu já tenho duas, só toma café eu e maridão, mas pretendo comprar mais duas, porque não tem visita todos os dias, mas quando chegar, né, gente, eu gosto de colocar os itens todos iguais. E aí que foi no centro da cidade, na Cabo Mix, como eu falei. Vamos para a próxima comprinha. Vou mostrar umas comprinhas que eu fiz da Le Biscuit, né? Quase todos os vídeos têm comprinhas de lá. E eu vou começar com essa caixinha organizadora que eu comprei para Raíssa. Não vou virar muito aqui porque tem miçangas, mas tem bastante divisórias, ó. Um tamanho bom. Deixa eu ver se fala aqui o tamanho dela, gente. Vou falar para vocês. Aqui não tem. Se tem, não tô conseguindo ver. Mas foi R$ 16, tá? R$ 15,90 essa caixinha aqui. Comprei para ela organizar porque ela tem muita miçanga e as outras já tá tudo cheia. Então foi isso aqui para Raíssa. E agora, continuando de lá da Le Biscuit, comprei mais um kit de porta-guardanapo. Gente, tá muito barato esse porta-guardanapo. Então, acabei voltando, comprei mais esse outro aqui. Olha que cor linda, gente, esse dourado. Aí, ele tá cadastrado como bege. Eu vou ver se deixo os links para vocês também do que eu comprei pelo site, tá, gente? Da Le Biscuit. Na verdade, eu fiz uma compra na Le Biscuit pelo site, cancelaram. E aí eu fui comprar em loja física mesmo, porque fica perto de casa e o valor tava o mesmo. Então eu comprei essas argolas aqui. Ai, gente, deixa eu pausar aqui. Pronto, voltei. Olha só que linda essa argola, gente, nesse dourado. É um bege, assim, né? Dourado. Eu gostei muito da qualidade, achei muito em conta, porque esse kit, se eu não me engano, sempre tá no valor de R$ 39,90 e tava por R$ 19,90 os quatro. Ou seja, cada um sai aí a R$ 5. E ainda está em promoção, tanto no site quanto na loja, tá, gente? Eu vou ver se deixo o link para vocês aí. Mas é muito facinho, gente. É muito facinho encontrar, né? Só digitar na barra de pesquisa aí, Le Biscuit, você consegue visualizar os itens que eles têm na loja. Mas é isso. É, gente, eu mostrei. Esqueci de mostrar uma comprinha também da Cabo Mix. Deixa eu mostrar rapidinho aqui, que na verdade foi minha mãe de coração que me deu, porque ela tava comigo nesse dia. E é aqueles bolsinhos, que é aquele material, um plástico que o povo fala que é bambu. Não sei se vai dar para vocês verem, mas ela tem umas pintinhas aqui bem delicadas. Achei muito bonitinho para servir a mesa, fazer mesa posta para criança também, por ser um plástico aí, não corre risco de quebrar. E para colocar na mesa posta normal, com molhinhos, enfim. Foi esses três aqui e foi R$ 2 cada um. Essa aqui foi minha mãe de coração que me deu, certo? Continuando com a Le Biscuit, eu comprei essa saladeira que eu já queria já há um tempo, mas sempre ela é R$ 39,90 ou é R$ 49,90. Ela é aquele vidro Duralex. Se eu não me engano, ela é 2,5 litros de capacidade. E aí acabei comprando. Isso aqui, na verdade, foi maridão que comprou o porta-guardanapo e essa saladeira, que linda. Olha o tamanho, gente, da Duralex, aquele material é um vidro, mas olha só que linda, gente, para colocar as saladas aqui, gostei bastante. Então, isso aqui foi de maridão, o porta-guardanapo, com essa saladeira aqui que ele me deu, certo? E agora, da Biscuit só foi isso. Vamos para as comprinhas que eu estava encantada, deixei para o final, que eu estava, não, que eu estou encantada, que são comprinhas da Riachuelo. Estou viciada na moda casa Riachuelo, certo? Vou começar com esses lugares americanos aqui. Olha que lindo, gente. Olha que lindo esse lugar americano. E tava de 69, R$ 59,90 por R$ 49,90, duas unidades. Vem com esse lacinho aqui, ó, gente. Ai, apaixonada, tá, gente? Apaixonada, vocês sabem que eu amo, né? Então, vem duas peças. E aqui, vamos lá mostrar detalhes. Material, gente, sem comentários, né?
material das coisas da Riachuelo é muito bom, vale muito a pena o investimento, porque são materiais de qualidade. Então, tem essas franjinhas aqui, ó, no verde. Uma ponta tem o verde e na outra ponta de baixo tem o lilás. E todos esses detalhes aqui, ó, da linha no rosinha, no lilás e no verdinho. E é um off-white, não chega a ser um branco branco, não, tá, gente? Deixa eu ver se tem a medida aqui para falar para vocês. É desse lugar americano aqui. Ele é 33 por 48. Então, ele tem 33 assim de largura por 48 de comprimento. E olha que lindo, para vocês verem aí nas mesas postas. Olha só. Então, eu comprei logo dois kits para fazer os quatro lugares. Não vou abrir esse outro porque é igual a esse aqui para a gente não perder tempo. E umas comprinhas que eu fiz no site. Gente, olha, tudo isso é guardanapo. Olha. Guardanapos que eu comprei no site. Mas, como eu falei no início do vídeo, não vou ter como mostrar para vocês. Não vou ter como deixar link porque já esgotou. Tava num preço muito bom, gente. Esses guardanapos por esse preço. Vou começar abrindo esse aqui. Que são. O ruim só é que assim, como são peças que estão em promoção, então acaba que vai de. Eles mandam o que tem em cada loja, sabe? Então não vem tudo no mesmo pacote. Foi chegando de dois em dois, um fuim. Mas aí eu vou mostrar para vocês que eu comprei esses daqui, gente. Olha que lindo. Fazia um tempo que eu queria esses guardanapo. Esses foi o que tava mais caro, tá? Juntava por R$ 15 os dois. Vou deixar as fotos no final do vídeo, mas não tem como deixar link porque tá esgotado. E quando voltar, provavelmente vai estar no preço normal. E se eu não me engano, ele é R$ 49,90 esses guardanapos. E olha que lindo, gente. Ele é aquele algodão, tem esse bordadozinho que eu queria que isso é um crochê. E tava por R$ 15 os dois. Gente, esses foram mais caros, tá? R$ 15 os dois. Eu fiquei louca, apaixonada nisso aqui. Porque eu não tenho muito guardanapo branco. E esse detalhezinho aqui, sabe? Tipo crochê. Eu amei, vocês sabem que eu amo crochê. E ele tem 40 por 40, tá? O tamanho dele. Deixa eu só confirmar aqui. Mas é isso mesmo, 40 por 40. E olha isso, gente. Olha o acabamento desses guardanapos da Casa Riachuelo. Sem comentários. Olha só isso aqui na mesa posta. Gente do céu. Então, eu comprei dois kits para fechar com quatro lugares. Foi R$ 15 cada kitzinho com dois. Olha que lindo. Então, foi isso aqui. Comprei esse daqui também, gente. Esse aqui tava por R$ 10 os dois. Fazia um tempo que eu queria. Aqui tem um frufruzinho tanto no rosa quanto no vermelho. Olha que lindo. Tá meio amassadinho porque vem dentro do saquinho. Deixa eu abrir aqui rapidinho para mostrar para vocês como ele é lindo, lúdico. Tanto pro dia das crianças como para qualquer ocasião. Ó, e tem o um nome aqui: Limpe Sua Boca no bordado. Bordadinho vermelho. Que lindo, né, gente? Limpe sua boca. Achei muito lindo. Por R$ 10 os dois. E aí eu já peguei logo pra mim. Também tá esgotado. Deixa eu abrir um aqui pra mostrar pra vocês. E ele também é 40 por 40 o tamanho, tá, gente? Olha que lindo. Olha isso, gente. Que coisa linda, né? Muito bonito. Esse azulzinho aqui, maravilhoso. Não tinha nenhum nesse tom de azul. E agora eu tô com bastante opções de guardanapo, graças a Deus. Então foi esse aqui com esse frufruzinho lindo. E desse aqui também foi quatro, só que veio de loja diferente, já já eu mostro do outro pacotinho, tá? Então foram quatro desse aqui também. Eu vou abrir o próximo pacote, não sei qual é, porque veio, como eu falei, de pitada. Gente, o vídeo se estende de uma forma. Olha, gente, que lindo esse verde água aqui, que eu queria muito. Esse aqui também tava por R$ 10, tá? Os outros que eu vou mostrar agora, tudo foi R$ 10. E aí, eu comprei também dois kitzinhos de cada, porque cada um tá saindo a R$ 5. Um guardanapo desse, de algodão, 40 por 40 por R$ 5. Gente, a gente não perde essas oportunidades, né? Então, eu ficava resistindo para não baixar o aplicativo, mas enfim, quando a gente baixa, eu fico olhando e aí é a perdição. Mas eu tava precisando um pouquinho variar os meus guardanapos. E nesse preço aí, a gente tem que aproveitar. Então, esse aqui é daquele de franjinha. É um verdezinho água. Ai, gente, tá dobrado aqui. Tá difícil até de desdobrar. Tão bem dobrado que vem dentro da embalagem. Deixa eu ver aqui. Ai, gente, olha só. 40 por 40, tá? Ele tem a franjinha de algodão também. E desse aqui também foi 4 unidades. Já já eu mostro dos outros pacotinhos porque vieram em pacotes diferentes. Mas foi isso.
Agora vamos pro próximo pacotinho aqui da Riachuelo. E aí são esses mesmo, tá? Eu já mostrei, limpe a boca e esse verde água. Só que vem eles em pacotes diferentes. Então a gente tem que abrir, mas vieram muito bem embaladinho. Porque como é peça de promoção, não tem tudo na mesma loja. Olha só, gente, que cuidado. Que cuidado, né, gente? Vocês estão gostando? Comenta pra mim qual desses produtos vocês mais gostaram. Ó, gente, o outro é esse kitzinho aqui, que é essa mesma cor, tá? Ó, tá vendo? Foram dois kits desse. E esse aqui provavelmente é esse do Limpe a Boca. Porque aí de todos eu comprei duas peças de cada, que é pra poder ficar o kitzinho com quatro de cada, ó. Então desse aqui foram dois kits, Limpe Sua Boca. Desse verde água aqui, gente, foi também dois kits de franja. E desse aqui também dois kits também. Esse aqui foi R$15, o kitzinho com dois. E os outros foram R$10, o kitzinho com dois. Ai, gente, muito feliz, muito grata ao Senhor por essas comprinhas. Espero que vocês também tenham gostado. Cheirão no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.